De um ministro por mês. Né? Em novembro ela não quis demitir o Lupi, mas esperou terminar o mês para demitir no começo de dezembro. É, professor, aquela história. Todo mês cai o ministro. Ah, não vou demitir, vou esperar 3 dias, 4 dias para mandar embora, mas vou mandar. Não tinha jeito, né? Os escândalos envolvendo o ministro do Trabalho eram gigantescos. Na verdade, esse ministério da presidente Dilma, com todo respeito, é uma grande porcaria. Não tem um ali que presta, né, professor? Está difícil. Mas isso só serve para gerar notícia e nos atrapalha em provas de atualidades. É, ficou tão rotineiro que os avaliadores nem estão dando muita bola, né? Quem é o ministro da vez? Quem é o ministro da vez? Organizadoras pequenas até andaram perguntando nomes de ministros que foram substituídos. Mas, no geral, fica aquela sensação de um ministério muito ruim, muito fraco, né? Órgãos partidarizados, sem respaldo. É um governo nesse sentido. O presidente Dilma construiu uma imagem de popularidade boa nessa história de ficar mandando embora todo mundo, mas ficou muito claro, né, que foi um ministério formado. Vamos dizer assim, não por ela, né? Boa parte desse ministério foi formado pelo presidente Lula. Então ela agora está dando aquela arrumadinha, mas, por exemplo, ela trocou o ministro da cidade, vai ter que trocar de novo, porque os escândalos envolvendo o cara são absurdos. Então é assim, ministro não tem currículo. No governo Dilma, ministro tem ficha corrida. Quer dizer, é inquietante essa questão, e para nós também, a ideia é, quem caiu, né? Você fica de olho na manchete, já entendeu, ministro do Trabalho, vale observar. Nesse caso aqui, também. Destacando que aí o secretário executivo assumiu o ministério, né? E aí os escândalos bateram pesado nessa questão de acumular cargos na Câmara de Deputados, em Brasília, e na Câmara de Vereadores do Rio. Quer dizer, 5 anos com dois cargos, como ele conseguia estar em dois lugares ao mesmo tempo? A física explicou que é impossível você ocupar desta maneira, né? Dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço, é verdade, mas um corpo também não ocupa dois, né? É meio complicada essa história. Então eu estou brincando com você, a física não disse isso, que eu estou aqui, né, ironizando a famosa lei da física, ao contrário, né? Que aí ele se dividiu ao meio e estava em dois lugares ao mesmo tempo, isso é incrível. Então, nesse sentido, essa questão para nós é a queda de Lupi devido a esses escândalos, e aí fica para você, né, nesse caso. Lupi foi o sétimo ministro a deixar o governo em menos de um ano e o sexto por denúncias. Aí caiu o Negro Monte, né, que é o ministro das Cidades, em fevereiro. Aí você passou a ter, né, nesse caso, sete ministros demitidos envolvidos em escândalos. Além das trocas, que foram pontuais, trocas pontuais que a presidente Dilma fez em outros ministérios. Mas a questão central gira em torno dos escândalos que derrubaram o ministro do Trabalho. Mais a considerar. Você também tem a consulta popular, né, o plebiscito realizado no estado do Pará, no qual os paraenses rejeitaram a divisão do estado do Pará em três. Lembra, a proposta era criar Carajás, Tapajós e manter o Pará. A divisão do Pará em três foi rejeitada pela população. Pará fica, como está, não divide nada. Essa é a ideia. Então, está para a manchete aqui: eleitores do Pará rejeitam divisão do estado. Essa é a notícia de dezembro, traz para você um tema que complementa as nossas informações sobre o cenário político, que é o tema que se imaginava mais relevante para o mês de dezembro. Essa questão da consulta, só para você ter uma ideia, um terço dos paraenses só votaram a favor da divisão, mais ou menos. Dois terços rejeitaram tanto a criação de Carajás como a criação de Tapajós. Então, a população paraense disse não à divisão. Essa é a ideia. Claro que o Avalor poderia perguntar não sobre o resultado, mas sobre os estados. Aí você já lembra de quem estamos falando, né? Dessa turma toda aí, cabe observar. Que mais? Temos que destacar também a troca de ministro, né? Supremo Tribunal Federal, Rosa Maria Weber, assumiu o lugar, né, que era de Ellen Gracen, uma mulher substituindo uma mulher no Supremo Tribunal Federal. Então, Rosa Maria Weber, a nova ministra do Supremo. E teve um peso muito importante a presença de Weber no Supremo, porque ela justamente teve que decidir uma questão que estava dividida sobre
a validade do Ficha Limpa para 2012 e o voto dela foi decisivo, foi 6 a 5 pela aplicação da lei nas eleições de 2012. Então ela ganhou muito destaque, sentou na cadeira e teve um abacaxi para decidir, né? Também um peso importante nas decisões referentes ao Conselho Nacional de Justiça, a manutenção dos poderes do Conselho, Rosa Weber também estava lá. Então ela acabou participando de decisões espinhudas, mas não fugiu da raia não. E aí mostrou, né, o peso aí, né, na sua presença recém-chegada ao Supremo Tribunal Federal. Vale sempre lembrar Carmen Lúcia, né, Ellen Grace, Rosa Weber, as três mulheres que passaram pelo Supremo. Carmen Lúcia fica, Rosa Weber está aí também, e a saída de Ellen Grace, mas a preocupação de manter mulheres no Supremo Tribunal Federal como característica. Outro ponto importante e outro tema interessante que a gente deve lembrar são os 10 anos do acrônimo BRICS, né, que foram lembrados em dezembro. Você lembrou de Brasil, Rússia, Índia e China, desde 2011 que o S também é utilizado para falar de África do Sul. Então você tem 10 anos de BRICS. O termo foi criado pelo economista inglês Jim O'Neill para se referir às quatro economias emergentes. Brasil, Rússia e China, então falava de BRIC. Depois se incluiu a África do Sul, então o termo BRICS passou a ganhar destaque nos cenários internacionais. São grandes economias, grandes mercados consumidores, com grandes territórios e grandes populações. A diferença é que enquanto você tem um processo de ascensão de China e Índia, em termos de grandes crescimentos, o Brasil tem um crescimento mais modesto. Enquanto você tem ainda uma forte expansão populacional na Índia, e um controle de natalidade na China, e uma estagnação do crescimento brasileiro, que é bem baixo, na Rússia é um declínio de população. E tem algumas outras questões, as contradições, são países com forte presença industrial, é um questionamento feito no caso indiano, ainda há uma grande população, a maioria da população vive no campo, mas são economias grandes que têm um peso nesse cenário, não é? Dessas economias, há também que se observar que Brasil e Índia são democracias, a Rússia, mais ou menos, né? E a China é um governo autoritário, o Partido Comunista Chinês, mas são temas que podem despertar. Uma pergunta sobre os quatro, já incluindo a África do Sul sobre os cinco, ou nesse sentido, vale sempre observar, apenas uma questão, tem países que caem muito em prova, como a China, né? Você vai lembrar. Então, economias da nova era da globalização, com características aí, né, interessantes, sem talvez uma grande articulação política, se tivessem talvez teria um peso maior, mas pensando nesses elementos, ações e pontos que possam ser destacados. Lembre-se também nesse contexto, né, que desde 2011, a África do Sul, então o S do acrônimo BRICS, de South Africa, passa a fazer parte, né, desse acrônimo, onde se fala então em cinco países, não mais em quatro, com 42% da população e 30% do território mundial, né? Vale sempre lembrar que fazem reuniões anuais, 2012 também já ocorreu o encontro dos BRICS, mas sem uma contundência, né? Não há um alinhamento automático em várias questões, há muitas divergências também em alguns temas, vale observar. Nesse cenário, você também não esquece, né, que a China se tornou a maior economia do planeta, depois dos Estados Unidos, então a segundo maior PIB, então ela passou a ter um peso significativo, né? Ela cresce muito mais que os outros, ela é muito maior que a soma dos outros países, né, do BRICS, tem um peso considerável, vale observar, né? Mas realmente hoje, ao lado dos Estados Unidos, rivaliza no seu peso econômico, então é a segunda maior economia depois dos Estados Unidos. Nesse cenário, cabe lembrar também a inclusão do Brasil, né, como o BRICS, tem uma repercussão positiva, né? O país tem uma maior inserção no cenário internacional, ONU, por exemplo, G20, né, o grupo dos países emergentes e ricos. Então, tudo isso num contexto de estabilidade econômica que vem desde 94 do Plano Real até os dias atuais, com alguns avanços sociais indiscutíveis da era Lula, são temas que são observados. A partir daí, pensar uma questão sobre o tema. Veja, BRICS. Os quatro principais países emergentes do mundo, BRIC, Brasil, Rússia e China, cancelaram em 2016 um encontro do grupo durante a reunião do G20. O grupo representa 16,5% do PIB mundial e tem buscado influência nas instituições financeiras globais. Então veja, um tema lá de 2010 que a gente traz de volta, porque a pergunta organizadora é, dentre as características comuns existentes entre os países que compõem o BRIC, está correto afirmar, quer dizer, se destacaram no cenário mundial pelo rápido crescimento de suas economias em desenvolvimento. É isso. A elite dos emergentes,
Seria esse o tema, seria essa a questão para você observar. Fica como referência desse conteúdo, ok? Dá para ter uma ideia? Claro, é uma questão pontual, né, sobre o que é BRIC, já incluindo a África do Sul, que são os BRICS, mas nesse tipo de conceito, né, dos 10 anos, poderia gerar alguma questão sobre o tema. Legal? Isso aí, pessoal. Obrigado a todos, bons estudos e até a próxima.